Acabei de fazer o registro do tão procurado azulinho. Olha ele pousado aqui em cima. Vou vocalizando bem baixinho. Eu cheguei aqui nessa região e vi ele se alimentando da semente da taquarinha. E foi só bater o olho nele que eu reconheci. Tão esperado azulinho. Homenagem ao meu amigo Felipe Alves.